quem está com vocês é o Robin X. Estamos apresentando para vocês mais um dos nossos vídeos. É levitação magnética dessa vez. Sim, nós estamos fazendo praticamente uma playlist de ímãs, mas esse aqui é mais fácil do que todos. Esse aqui dá para você fazer na sua casa. É só você comprar ímãs, por causa que ímã principal. Mas vamos começar, gente. Vamos começar. Toquinho, madeira, perfil de alumínio, ímãs de ferrite, 3 na verdade, coelho, um negócio para prender lápis, fita para prender direito lápis, e a gente vai parafusar o perfil de alumínio. Vamos aqui. Beleza? Completando aqui e foi, gente. Gente, desculpe a demora, mas eu sou novo em parafusar. Mas, falando sério, até parece fácil. Deixa eu parafusar direito logo. Tô encaixando, gente. Encaixou? Foi. Lembra dos ímãs de ferrite? Dois vão sobrar. Tem que estar repelindo um ao outro. Assim. Põe na ponta. Aquilo lá, grude tudo junto, que vai virar esse lápis aqui. Grudou, gente. Se der, nesse caso aqui, ó, que não está repelindo esse aqui, troquem de lugar. Assim. Estão grudados nesse aqui. Virem esse aí, deixa eu tirar a chave de fenda. E aí vocês têm a levitação magnética mais simples. Aqui é um papel. Isso é levitação magnética. Vamos botar aqui. Botei. Aqui é o próximo esquema. E aqui nós temos até coisas, ímãs mais diferentes. E aqui estamos com um lápis, com um imã chamado neodymium e essa placa aqui que é meio diferente. Isso aqui é um metal ou um alumínio que você tem que prender aqui. Aí põe os dois ímãs aqui. Aí eu vou pôr. Isso aqui é difícil de sair. Não é uma beleza pra sair. Mas tem que ir. Aí tem que ir. Aí, gente, mais uma levitação magnética concluída. Um papel para demonstrar. Isso aqui é mais uma delas. Peraí, gente. Depois eu arrumo. E vai. Agora vamos para terminar esse episódio com chave de ouro. Nós vamos fazer um simulador de tornado. Sim, gente. Isso vai ter a ver com imã, sim. O imã que está dentro dessa água. E vamos aqui. Tem que estar no meio. E é hora de ligar.
só esperar. Aí, ó. Simulador de tornados. E vamos jogar um pouquinho de glitter nesse negócio. Aí, gente, isso que chama de um tornado na água. Gente, espero que tenham gostado desse vídeo. E deem aquele like também. E espero que vocês tenham gostado. E tchau!